Oi, gente, tudo bem com vocês? Como eu havia dito, fechada a parceria com a Vectron Flight Training, estou aqui hoje e teremos o Reject Takeoff. O que é isso? Abortagem de decolagem. No início da rolagem, da decolagem, vamos ter algum probleminha e eu vou ter que abortar a decolagem. Saca só qual o procedimento a ser feito. Mônico, piloto de Boeing 737 e produtor aqui do canal Mamãe Piloto. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, dê o seu joinha e compartilhe para que esse vídeo chegue a mais e mais pessoas. Fica comigo até o final, hein? E agora com essa parceria incrível entre Mamãe Piloto, Vectron Flight Training e o canal do Led Santos, nós iremos fazer vários vídeos com procedimentos normais, não normais, lives. Vai ser muito bacana essa parceria. No canal do Led Santos irá fazer uma live, se preparem, com a Mamãe Piloto e com o nosso instrutor e sócio aqui da Vectron Flight Training, dando detalhes do simulador e da padronização do Boeing 737. Autorizada a decolagem pista 10, Vectron 01. Ventre no 40 graus, 08 knots. Decolagem, cabeceira 10, Vectron 01. Do you have control? Fine, do have control. Time. Anyone ready to sell Togo? Yeah, press. Take off the set. MasterCard shall reject. Take off. Never stop. Autorizada a decolagem, pista 10, Vectron 01, vento 140 graus, 08 knots. Então, gente, nós acabamos de ter dois tipos de rejeição de decolagem. Nós chamamos rejeição de baixa e de alta. Acima de 80 nós é a rejeição de alta velocidade, o que ajuda a gente a lembrar que o nosso auto-break, ele só funciona automaticamente acima de 90 nós, como eu já falei para vocês. E a rejeição abaixo de 80 nós é a nossa rejeição de baixa velocidade, sendo que o procedimento para rejeição é o mesmo. Valeu?